Fala galera do YouTube, beleza? Hoje nós vamos fazer um negócio diferente aqui, hein? Viemos com os dois Jeep aqui, ó, o Samurai branquinho e o meu aqui, o verde, pra pesar, hein? Vamos ver quanto que vai dar de peso cada um aí. E aí, quanto vocês acham que vai dar o peso dos carros aí, hein? Samurai, ó, eixo de rural, AP, turbo, Willys, eixo de rural também, AP, turbo. Os dois a mesma mecânica praticamente, hein? O que vai mudar aí é chassi e lata. Qual será que pesa mais? Vamos fazer um chute aí? Eu acho que aqui vai dar uns 1.200 e aqui vai dar uns 1.500. Vamos ver se eu acertei? Galera, acabamos de passar na balança aqui, vocês não vão acreditar, hein? Eu errei, hein? Acompanhe o vídeo aí, vocês vão ver aí o Jeep subindo e o valor que deu aí na balança. Beleza? Tamo junto aí. Tô gravando! Tô gravando!